esquecer aquela ingrata que eu amava e que me abandonou, apedrejado pelas ruas e vou sofrer. Não tenho lar e nem parentes, tudo terminou. Só nas tabernas é que encontro meu abrigo. Cada colega de infortúnio é um grande amigo. Embora tenham como eu seus sofrimentos, me aconselham, me aliviam os meus tormentos.